Eu acho a manifestação correta, né? Agora, a injustiça é o governo, né? Querendo prejudicar a gente que está trabalhando já, né? Tem quase 32 anos de trabalho, né? Querer mexer na Previdência e me prejudicar, né? Na aposentadoria, né? Para descer, eu desci a pé. Fiz uma boa caminhada. Agora, estou aqui na expectativa de descer aparecer outro ônibus para ir para o meu local de trabalho. Esse protesto, eu acho que ele pode ser legítimo, mas a sociedade ela não está pronta para aprovar e para receber esse projeto no momento. Esse é o ponto de vista meu. Tem que ser melhor estudado. Se a sociedade ela não está de acordo, eu acho que a aprovação tem que ser pelo meio popular, não portas fechadas pela sociedade política. Esse é meu ponto de vista. Estou aqui há uma hora e meia já esperando, não sai ônibus, já houve um princípio até mesmo de confrontamento ali entre o manifestante e a polícia militar. Todos os ônibus estão parados, eu estou aqui precisando trabalhar, o meu supervisor já me ligou, eu falei, eu não tenho condições de trabalhar, estou aqui, independente da boa vontade da greve. Porque eu estou vendo o ônibus passando em frente à minha casa lá, falei, eu vou. Aí eu cheguei aqui, tá assim, aí eu vou voltar. Porque a greve é nosso direito, isso para mim é pura greve, hein? Pura greve! Eu cheguei agora para poder ir embora. Uhum. O trajeto está todo parado, como você pode ver, a estação está toda parada. Tem muita gente aí que também trabalhou a noite inteira para ir embora e não consegue ir embora.